Você quer saber o que acontece no mundo esportivo? Agora. As notícias da política. Agora. Quer informações sobre a sua cidade? Agora. Para você, o entretenimento tem que ser agora. Então acesse agoramt.com.br. Aqui, a informação é imediata. A notícia não espera. Credibilidade, rapidez e a melhor equipe de jornalismo online da região sul de Mato Grosso. Agoramt.com.br. Você bem informado. Primeiramente, até quero deixar aqui meu agradecimento ao investigador João Pascoal do SISC, que nos ajudou e muito nessa diligência policial, né? Após esse fato grave aí, e verificando principalmente as imagens aí do circuito de segurança do próprio açougue ali da mãe do Wagner, né? Também localizado ali na Avenida Barão do Rio Branco, conseguimos identificar então o Wagner como partícipe dessa tentativa de latrocínio, né? Ele, como vocês podem ver nas imagens, ele acena para as duas pessoas que estão na motocicleta. Essas pessoas já haviam passado por várias vezes ali próximo ao açougue, né, vendo ali que o veículo da vítima estava estacionado e a vítima já se encontrava no interior ali do açougue, né, para receber valores em dinheiro, já que a vítima é representante comercial e distribuidor de carnes, né. E o Wagner já tinha todas essas informações de valores, horário que a vítima entraria ali. E a própria vítima também conseguiu visualizar essas imagens, reconheceu os dois ocupantes da moto. Ela mesmo disse que notou que o Wagner também constantemente falava ao telefone, efetuava ligações, recebia ligações durante o tempo que a vítima permaneceu ali dentro do açougue. E logo após a saída da vítima do açougue, os autores aí diretos, né, da motocicleta seguiram a vítima, o abordaram. A vítima aí não notou que era um assalto, né, e não parou o carro, até chegou a se chocar contra o seu veículo Fiat Strada e contra a motocicleta. E com isso, com a queda aí dos assaltantes, né, eles então efetuaram disparos contra a vítima, né? Pelo menos um dos disparos acertou, o projétil acertou o pescoço da vítima, que mesmo ferida conseguiu então chegar até o PA para receber o atendimento médico, né? Então você vê que felizmente, né, não veio a óbito e está nos ajudando muito nessa investigação. Ele confessou, interrogamos ele aí, ele com todas as provas apresentadas aí não tinha como ele fugir, né? Principalmente desse acena, quando ele acena de forma positiva para os comparsas da motocicleta, está bem visualizado aí nas imagens do circuito, né? E ele confessou que é usuário de drogas, provavelmente conheceu essas pessoas aí fazendo uso de entorpecentes. Inclusive, ele já tem também uma tentativa de homicídio em 2011, no inquérito aqui do SISC, por uma tentativa de homicídio contra o próprio irmão. E no ano passado ele foi indiciado aqui pela DERF por um outro furto. Então você vê que já é uma pessoa aí voltada, praticando crimes, né? Possivelmente para manter o seu vício aí de uso de entorpecentes. Já temos o próprio Wagner aí no interrogatório, já temos algumas informações. Inclusive a nossa equipe, nesse momento, se encontra nas ruas da cidade tentando confirmar essa identificação de pelo menos mais um comparsa, né? Mas a gente vai continuar durante esses 10 dias do trâmite do inquérito, confirmar essas autorias e tá aí pedindo a prisão preventiva aí dos demais. BR, você bem informado.